Fala pessoal, tudo tranquilo? Vamos dar sequência nos nossos vídeos aí? Seguinte, esses vídeos vai lá antes do carnaval. TR4, tá? A gente vai fazer um vídeo dessa TR4 aqui. Seguinte, esse carro tá com defeitinho até interessante. Muita gente não pegou. A gente pega sempre aí, ó. Não só na TR4, mas de vez em quando a gente anda pegando esses defeitos. Fluido de freio tá baixando, onde que ele está. Só que ele não vaza em nenhuma roda. Só que se vocês olharem lá no hidrovácuo, ó, ele tá todo descascando, ó. Se eu passar a mão aqui, ele vai soltar a tinta, ó, solta fácil. O que acontece? O cilindro ele começa a dar defeito interno e o óleo começa a escorrer para dentro do hidrovácuo, tá? Vocês vão ver na sequência que a gente vai tirar o cilindro mestre aí e ele vai estar empoçado o óleo todo lá dentro, tá? E grandes quantidades, beleza? O que mais que vai ser feito nesse carro aqui? Vocês vão acompanhar a bucha traseira do braço tensor, tá muito folgada, mas muito folgada mesmo, tá? Tá estouradaça. Bateria aqui, a gente vai ter que dar uma limpeza bem grande nesse polo aqui da bateria. Olha como é que tá de oxidação. Fomos fazer limpeza de corpo de aceleração, troca do filtro de cabine. Olha o filtro de cabine desse carro, como é que tá, galera? Cheio de fezes de rato. Deixa eu ver se dá pra... Isso aqui é até ruim você ficar pegando esse trem assim. Ó. Esse daqui, ó. Olha lá dentro. Isso tudo é rato que passa por aqui, ó, e deixa a marca. Esse daqui também tá todo impregnado. Beleza? E... pastilha de freio a gente vai trocar, mas a prioridade, vamos dizer assim, é o cilindro e as buchas do braço tensor traseiro, que tá muito ruim. Tranquilo? Então aguarda aí que na sequência a gente já volta. Turma, então vamos lá. Daqui a pouco eu vou abaixar o carro para mostrar para vocês a parte de cima onde estava o cilindro, tá? Seguinte, reservatório, cilindro novo, tá? Ele estoura, galera. Quando ele estoura a parte interna, ele vaza aqui, ó, tá? E aonde que esse óleo vai? Vai lá pra dentro do hidrovácuo, certo? Aqui não vai precisar de aproveitar, porque veio novo. E olha a situação aqui do velho. Olha aí, ó. Ele estoura essa parte de dentro, ó, e vaza todo pra lá. Uma outra situação aqui é a das buchas. Olha aí, as buchas do braço tensor totalmente quebrada, tá? O carro dá muito jogo, isso aí, ó, na estrada, carro sai que sai demais de traseira, porque o eixo fica correndo, então muito perigoso isso aqui, beleza? Chegou as buchas, olha aí, buchas novas, pastilhas novas, e aqui, ó, já tá escorrendo o óleo. Daqui a pouco eu vou baixar o carro e vou mostrar para vocês aí a parte de cima. Aonde vai a bucha? Para quem tem curiosidade, não sabe, os braços tensor tem o superior e o inferior. A gente está trocando aqui o inferior, que é esse que vai embaixo. Se olhar lá em cima, vocês vão ver o superior. Aqui foi o que foi tirado e o superior é aquele dali. Ele tá perfeito, beleza? Então é isso aí. Pessoal, seguinte. Olha lá no hidrovácuo lá, ó, como é que tá acumulado, tá vendo? Onde que ele vai entrando? Ali tem que sugar, no máximo que consegue fazer ali é sugar. Mas dos que a gente trocou, a gente não teve relato por ele ser corrosivo e estragar o hidrovácuo, não. A gente suga e até hoje não vi casos de retorno, não. Pode fazer também é tirar ele aí e tentar limpar o máximo possível. Com a mangueira suga bastante, tá? Com aquela maquininha que a gente tem pra sugar. A gente vai fazer a limpeza aí, sugar e colocar o novo, tá? Pastilhas já estão aqui com as pastilhas novas, tá bom? E vai começar agora a parte de trocar as buchas, tá? Olha aí, que eu já havia mostrado. Vocês vão ver as novas agora. Não são muita coisa, não, ó. Um dedinho de óleo aí, só pouca coisa, mas a gente vai ver se a gente consegue sugar o máximo ali, tá? Limpar bem limpadinho ali e colocar o fluido novo, tranquilo?
Pessoal, não sei se o áudio vai ficar legal aí por causa da chuva, mas para não parar o serviço, vamos lá. Aí ó, já tem uma no lugar, lá no carro, e essa aqui foi substituída só para mostrar para vocês aqui, por isso que eu não coloquei, tranquilo? Então vamos continuar a montagem e daqui a pouco a gente volta. A TR4 aí, já fez a sangria, já baixou o carro, olha aí. Fluido de freio novo, tá? Cilindro novo, já tá sangrado. Aqui já fez corpo de limpeza do corpo, não, ainda não. Vai fazer a limpeza do corpo. E na sequência aqui, pessoal, a gente tá aquecendo a água ali pra gente limpar isso aí, ó. Tá vendo? Tá muito zinabrado. Isso aí atrapalha demais a parte elétrica do carro. Tranquilo? Parte de suspensão pronta. Esse óleo aqui, ele é separado da embreagem, tá? Esse é o do freio, da embreagem. Esse daqui. E na sequência a gente já vem com a água quente aí pra poder dar uma limpezinha. Pessoal, seguinte. Olha aí, a gente vai jogar apenas água quente, ó. Pode jogar aí, ó. Uma água morna, né? E ó. Vai saindo tudo. Show de bola. O carro tava até com dificuldade de pegar nessa. Será que pega ali? Só jogar essa água e vai dar contato? Vai dar não? Vai, carregou a bateria agora? Carregou não. Vai ser, ó. Indício também, até que essa bateria aí já não... Vou fazer os testes nela aqui. Mas aí, galera, importante, esse aí tá sempre limpinho pra não dar mau contato, tá? Isso acontece de várias formas que causa isso aí. Pode jogar até um tiquinho aqui, André, porque ali tá bem... Pra limpar mesmo, pra dar um aspecto mais bonitinho. A bateria, ela tem aquele suspiro normal que ela tem. Só costuma, muitas vezes, na hora de colocar o polo da bateria ali, vai trocar a bateria, o pessoal dá pancada. Aí forçar é romper a torre ali. Aí começa a dar isso aí, tá bom? Mas não é só essa situação, não. Tem várias outras. Então é isso aí, vamos testar o carro, limpar a TBI, testar, e eu falo pra vocês. TR4 aí ficou pronta, tá? Borne da bateria também limpo. E uma diquinha aí, ó. Esse cilindro aqui é original. O paralelo, ele vem com a diferencinha de tamanho e de profundidade aqui. Então se você coloca sem verificar essa profundidade, aqui, ó, desse... E do que vai colocar, porque o que a gente colocou não foi original, foi paralelo, tá? Então o que acontece? O freio vai ficar baixo, então você tem que medir a profundidade, que é a diferença aqui, ó, também. E você fazer o cálculo do jeito que vai ficar a haste que sai de lá do hidrovácuo na mesma distância que estava o original. Se ela ficar um pouco para trás, você vai notar que o pedal vai ficar murcho, tá? E nessa haste há como fazer uma regulagem, beleza? Então... É isso aí. Turma, a gente vai encerrando o vídeo, então vou tentar colocar esse vídeo hoje, na sexta-feira, antes do carnaval. Acho que vai dar pra ele ir pro ar. No mais, a gente volta na quinta-feira depois do carnaval. Acho que eu não consigo colocar mais nenhum vídeo. Senão, um bom carnaval pra todo mundo aí. E até o próximo vídeo. Valeu, deixa o like aí.